Oi, pessoal! 99 noites na floresta. A Alice não entrou ainda na 99 noites na floresta. Que caralho, isso aí que tem coisas pessoais. Bora 99 noites na floresta. A noite tá se aproximando, né? Vai cortando tudo. Você vai colocando lenha no fogo e eu vou colocando... Onde foi ele? Não tá se aproximando, né? Noventa e nove noites. Onde é o teatro? Mas vamos pegar essas tábuas. Você vai pegando as tábuas aí que já jogando tudo. Eu vou pegando cenouras. Tô arrumando essa cabana. Eu trouxe nos sementes, Eu ó. vou fazer uma cabana. Eu vou fazer uma casa de árvore, pode ser? Não precisa pegar cenoura, só coloca a lenha no fogo. A noite está se aproximando. Eu trouxe um monte de comida aqui, cenoura, um monte de coisa pra mim comer. Vai explorar o mato, porque eu não venho. Tem mais comidinha aqui, ó. Vou puxar a cabra. Ele deu pulinho, Larissa, nem viu o pulinho. Cabritinho. Eu tô fazendo coisa. Coloca o fogo no fogo. As árvores foram que eu coloquei já tudo no certo. Zé, ó. Olha, Zé. Madeira. Ai, globo do caralho. Zé. Eu tô... Esse no clube de normalmente à noite você morreu pro lobo, né? E esse vídeo foi interrompido, né? Olha, que mais um saco. Baú. Ó, eu encontrei um baú aqui. Mata esse lobo aí, gente. Mata não.
Que na última vez, não deixa eu te matar, só corre. Corre o máximo possível que você puder. Não deixe esse jogo te pegarem. Que isso? Você não gosta. Corre, cabecinha. Pô, você não regulou, boy. Cadê você? Só vai. Só vai, corre, pô. Fica aí. Olha o coelho. Ele quer um pé de coelho. Tenta achar um pé de coelho. Esse lodo que ama, cara, você? Aham. Mata seu filho da puta. Pra ele ficar. Tô tentando achar uma pé de coelho. Se você precisar colocar negócio no fogo, você coloca carvão, tá? Achei um pé de coelho, Larissa. Achei dois, vem aqui. Eu vou pegar pra você lá no acampamento, tá? Vai lá para o acampamento com um pé de coelho lá. Lá no que fica o mapa, tá? Sim. Vou querer um saco, bom. Pegar uma lanterna que não tem mesmo. Assustar aquele cabritinho que eu vi. Não tem aqui mesmo. Lanterna velha. Tô comendo comida aí. Você tá deixar? Lobo aí, mal do mal. Mal do mal. Tem fogo no fogo? Deixa eu aparecer aqui uma coisa. Tem dois componentes aqui nesse negócio, né? Eu não entendi. Pegando no mateiro. Meu bico caiu. Esse bico é bico ainda, menininha. Bico azul ainda, pessoal. Eu não tenho vergonha de fazer isso, não. Aí tudo de novo. De novo, sabe o que eu vi? Já não viu o que eu vi? Pegando no mateiro, ó. Olha no mateiro. Sim, de matéria. Aí o nosso mapa expandiu. Nessas árvores que eu tinha plantado ali já tá crescendo. Eu vou tentar achar umas árvores aqui. Vou pegar umas mudas. Aqui o bicho acaba. Mas você vai continuar a árvore e daí. Vai pegando só esse negocinho aqui, só esse aqui, ó. Ó. Vem, olha com o Toshi. Olha com o Toshi. Olha que merda que eu fiz aqui. Nossa, muito bom essa, tô com fome. Nossa, isso não perfeito. Tá acabando o fogo.
hoje eu botei hoje. Vocês comeu tudo! Eu não comi esse negócio. Eu comi. Pessoal, não é que eu não comi, pessoal. Ele é feio. Olha o que eu achei. Vai pelas lenhas que tem por aí. É isso mesmo. Eu tô vendo. Aí você não tá achando nenhum baú. Munição. Eu achei uma arma já. Vou pegar esses dois. Um revólver. Logo, tá? Pegando esse aqui. Esse aqui é uma coisa eu acho interessante aqui. Não! Carne com nós também. Tem duas coisas que eu decidi aqui, pessoal. O que será que eu acho a mais? Eu acho que não é assim. Pessoal, na verdade a Larissa não faz nada, né? Ela só fica aí colocando um monte de comida, tem uma linha aí. A gente fica aproximando, pessoal. Olha, o tanto de coisa que eu peguei, só que eu também. Não pula. Em algum lugar no fundo da pula. A criança tá ainda medo. Para ajudar ela? Tá bom, agora nosso monstro já tá pronto. Tá bom, não precisa comer mais não. Aí as nossas árvores estão crescendo já e a gente tem um negócio muito seguro aqui. Você quer parar uns problemas? Aí você não fica aí, tipo a cabra. Tá, tem uma casa. Menino. Você! Pera aí que eu vou tentar fazer uma coisa arriscada. Eu tenho um cavalo, que lindo. Caralho, fica. Oxi, mas... Banheiro masculino e feminino. Eu vou morrer de filho, eu vou morrer de filho, cara. Vou trazer comida pra você. Ah, ela coloca... Vai colocando carvão.
Olha, Sana, é pra comer as comidas só quando tiver com fome. Fome só. Enquanto isso, eu vou quebrando umas árvores aqui. É. Carvão, coloquei. Eu vou botar em cima de madeira isso, né? Pra começar. É, ó. Tem um monte de comida, ó. Eles, os caras não vinham atrás de nós. Eu vou pegar um Mateu novo. Ai, eu vou vir agora, Cadê eu que vou vir agora? Ai, vocês estão parados aí. Gente, filho da puta. Vai embora daqui. Boa. E agora, né? Eu morri! Eu morri! Não, e agora, pessoal? Então, pessoal, acho que esse foi o vídeo. Não deu muito certo pra nós, então tchau. Morri, pessoal.